Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá, então. Fala aí pessoal, beleza? Hoje estou mais um dia aqui no CSGONET testando caixas. E hoje a caixa que vamos testar aqui é na maratona da caixa da Valve ainda é a caixa da Clutch Case, sem muita enrolação, bora lá! Lembrando que na série testando caixas eu pego um valor que normalmente é $200, por ela ser $2 cada caixa, e abro 100, mais ou menos 100 dessas caixas. Todo o valor para ver se ela tá dando profit, se ela tá com uma boa constância de drop e se ela uma caixa que compensa abrir ou não. Tem caixa que compensa, tem caixa que não compensa, tem caixa que é muito boa, tem caixa que é muito ruim. Eu sou totalmente sincero aí para vocês, beleza? Cara, essa caixa tem que a MP7 Gold Sport, eu gosto muito dela. Por enquanto a primeira foi profit, a segunda prejuízo, vamos ver a terceira como que vai ser. Mais uma MP7 Gold Sport, ela é uma skin que vem bastante, mesmo sendo vermelha porque é barata. E eu gosto muito, só que ela tá vindo veterana de guerra. Ela podia vir melhor, pra ser sincero. Pegamos uma M4 Neonor. Só que veio veterana de guerra, mas foi profit, cara. $11, beleza. Pegamos as duas skins vermelhas da caixa já. Se a gente tivesse tido um pouquinho mais de sorte, a gente tinha tirado um profit bom. Porque elas vieram bem barata. Mas parece que essa caixa tá legal. Ó, tá legal essa caixa, cara. Tá vindo bastante skin vermelha e roxa e rosa, ó. Veio uma bem desgastada agora. Mortes. Tá, $16, dobramos o valor. Vamos ver aí. O que que vem? Não, agora foi prejuízo total, eu acho. Agora foi prejuízo total. Mais 4, mais uma M4. Agora veio $21, cara. Fiz de teste, eu acho. E beleza, começou a ficar legal. $29, profit. Cara, dropamos já 3 M4 Neodor, cara. Não tá difícil pegar skin vermelho nessa caixa, velho. Uma corte seria legal também. Vamos ver aí quantos que a gente vai ter, se ela vai dar profit. Por enquanto, tem horas só que parece que essa caixa tá dando bem ruim, tipo assim. Ela tá dando mais do que as que a gente testou, ela tá dando bastante rip total, que é tipo, quando você abre e não vem uma skin bozinha, tá vindo 5 centavos. Mas ela tá vindo mais skin vermelha também, parece uma caixa 880, tá ligado?
Tipo agora, olha isso, veio 3, 24 dólares. Só que aí tem hora que vem 1 dólar, tá ligado? Então é uma caixa boa, só que às vezes se você for abrir só uma vez, assim, 4 vezes, 3 vezes, pode acabar dando ruim. Acho que é uma caixa daquelas que é bom abrir várias. Mais uma M4, mais uma Estínfalo, mais uma vermelha, mais uma rosa, M4 deu 9 dólares agora, mas de qualquer forma é profit, é uma skin vermelha, cara. É uma skin covert, cara. Uma caixa de 2 dólares tirar uma skin covert é bom demais, cara. Ainda mais quando tá vindo muitas skin covert. Ó, veio uma Cortex e uma Bloodsport. É profit. 3. Não foi profit. Olha, apagou minha boca. Mas tá bom. Tá, mais um prejuízo. Mas por enquanto tá legal, cara. Ó, veio todas as rosas até agora. Todas as vermelhas. Então não tá ruim, não. Podia vir uma faca, né? Outra Neonor, cara. Quantas Neonor a gente já ganhou, cara? Bloodsport, 9, 2, 7, 13. Cara, bem legal, pra falar a verdade. Bem legal. Vamos ver. Alpimort, Art Wolf. 2, 3, abertura. 14, beleza. Duas rosas, beleza. E, mano, essa Hudson aqui tá me chamando. Seria legal se ela viesse, cara. Mais uma Bloodsport. Essa Leonfish pode vir um pouquinho cara também. Acho que é 2 dólares. Tá vindo 87, 2, tá. Prejuízo. Profit, beleza, 13 dólares, vamos ver aí, pegou acho que 5 na hora até agora, ou 4, Estínfalo, Oxid Blade, 3,42, 5, vamos abrir mais 4, faca, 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 faca. Passou. Beleza. Mais 4. Mais 4. É, por enquanto tá legal, cara. Vamos ver como fica. É, agora deu bem ruim. Ah, tirando a UMP, né? Só um pode vir cara, velho. É, 4,58. É, não deu tão ruim, não. Perdemos um dólar e pouco. Tá, agora foi um prejuízo grande. Mais 4. E, mano, eu acho que essa caixa vai dar um profit bom pra gente. Uns 50 dólares, pelo menos, cara. Eu acho que foi bom, cara. Vou ser sincero pra vocês, velho. Veio bastante skin vermelha. É uma caixa boa, assim, na minha opinião, cara. Tá vindo uma constância de drop muito bom de skin vermelha. E é uma caixa que recomendo abrir sim, cara. Beleza? Cara, 200 dólares que a gente abriu, estamos com 214 e a gente profitou 14 dólares. Foi menos do que eu esperava, pra ser sincero pra vocês, cara. Mas é uma caixa que tem bastante skin vermelho, então quem sabe abrir umas duas, três aí seria legal. É isso, esse foi testando caixas aí da a caixa da Clutch Case. É isso, quem gostou deixa o like, se inscreva, até a próxima e fui!